não há cultura. Não é? Ainda há muita gente que fala desta maneira, porque acham que a cultura é só a alta cultura, ou que existe nos grandes espaços urbanos. Onde eu vivo não existem artistas. Isso é mentira. Porque podem não ser os artistas que expõem nos melhores museus ou que vão aos grandes centros culturais, mas são os artistas daquela região que conhecem bem a região e que têm também imensa qualidade, porque não são conhecidos dentro de um aspecto geográfico maior. E isso é belíssimo, é mostrar que cada território tem tudo o que é preciso para implantar este plano. E nós temos descoberto estas pessoas, o que é uma grande surpresa também para nós, porque nunca sabemos quem nos contacta a seguir e o trabalho que já fez.